Eleições 2016. O PPS, Partido Popular Socialista, declarou apoio à candidatura PMDBista à Prefeitura de Rio Branco. O anúncio foi nesta sexta-feira, na sede do PMDB. O PMDB ganhou mais um partido na disputa pela Prefeitura da capital. A candidatura PMDBista, que contava apenas com o apoio do PMN, agora tem também o PPS, que aderiu à campanha de Eliane Sinhazic. É um momento em que nós damos um passo muito importante para a unidade da oposição. Será uma batalha árdua, mas na medida em que nós nos juntamos, na medida em que nós nos entendemos, na medida em que esses partidos vão se juntando numa proposta que visa realmente o coletivo da comunidade acreana, da comunidade de Rio Branco, nós acreditamos que a possibilidade disso é muito grande. O PMDB, que se prepara para receber o apoio do PP de Gladson Cameli na próxima segunda-feira, recebeu o PPS com ato na sede do partido. O PPS é um partido, eu disse que não é um partido grande, mas é um grande partido pela sua qualidade, pelo seu enraizamento nacional. Então, o PMDB já recebeu o PMN nos braços, agora recebe o PPS e esperamos que ao longo desses 20, 25 dias, nós consigamos fazer uma composição bem robusta, bem geral, para que nós tenhamos êxito no enfrentamento dessa questão, dessa eleição, que nós sabemos que ela é muito difícil, mas ela é bem possível que nós façamos alternância de poder. Nem o PPS, nem o PMN, partidos coligados com o PMDB nessa disputa, têm representantes, nem na Assembleia Legislativa do Estado, nem na Câmara de Vereadores da capital.